Chiquinho, Oi. por que você não desenha uma tarântula no meio da sua cara? Porque de aranha Vai já tem ficar a da tua muito. mãe, seu bosta. Tá vendo como ele é feio? Nossa senhora. Eu posso escolher o monstro com você? Oh, mas dá um tutorial pra mim, Felps. Como que é o objetivo? Dá o papo. Nossa, tem aquele cara daquele filme lá dos Jogos Famintos. Olha os famintos, porra. Colocando três perks aleatórios aqui sem pensar, tá? Tá bom. É quatro. Pronto, tô pronto. Eu não vou falar com a colção, hein, viado. Bora. Vai ver se eu não vou levar geral pro 9. Alô, como é que faz daí? Alguém dá um objetivo aí na live. Não, mas tipo, dá um objetivo, objetivo. Você tem que matar todo mundo. É, você tem que matar todo mundo e colocar o gancho. Acabou, é isso. Mas vocês não tem arma pra zoar eu. Não, só a lanterna e... É, tacar tábua, essas coisas. Vou dar susto em geral, eu vou focar no Eduardo. Ah, não, sério. Quem vier de cascatagem pra cima dele vai tomar soco na cara. Nossa senhora. Oi, os comandão mesmo, espaço que bate, como é que faz? É clique. E como é que usa o poder? Que poder, cara? Tá. Não, depende do monstro que você tá, ô Zé. Ah, mas todos eles têm um poder. Eu gosto do Felps porque ele fala comigo. É, eu não vou mais falar então, tchau. Não, porra, o Guaxinim ele fica de cascatagem, ele não explica, cara. Meu Deus, eu explico que nenhum deus e o cara... Eu entendi, né? We are anonymous. Eu tô sendo hackeado. Nós hackeia tudo. Eu tirei o headset porque eu tô com medo dos anônimos hackear no headset. Como ele faz isso? Você faz isso? Eu não faço nada. Alô? Relaxa. Alô, quem fala? Ai, olha os anônimos isso. Foram embora? Foram 15 horas já. Mano, que monstro feio que eu sou, viado. Ele é o Trapper. Pessoa, como trocar a câmera pra terceira? Não, é só a primeira, mano. Ah, primeira pessoa. Mano, eu vejo vocês através da parede. Aí é troca. Ah, então. Não. É um bagulho de pô gancho, se pá. É o gancho, tem os ganchos. Tô usando passo. Ah, não, é a fogueira queimando, cara. É, parece. Ah, tem um imbecil. Aqui, o bicho aqui, galera. O bicho tá aqui comigo. Olha pra trás, meu imbecil. Ah, acho que eu tô pegando. Vou brincar com o Zerick, ele é muito imbecil. Ele tá com o Bill, o Rio Billy. É bom esse aqui que eu tô? Ele é bom, mas é assim, ó, Zero. Você dá um hit só com essa motosserra. Mas tem que acertar. É difícil, tem que acertar. Nossa, eu me mexo muito rápido, cara. Sim, então. Mas se você acertar... Vou levar pro lado aqui, o verdinho. Alô? Já vai. Ah, quer esconder de mim aqui atrás, meu irmãozinho? Cadê você? Sabe que eu não vou te pegar? Cuca te pega daqui, te pega de lá, meu irmão. Cadê você? Traz você, mano. Ah, é o Felps, cara. Você pegou logo o pro player, Zeri. Peraí que eu bati a cabeça na parede aqui, porra. Isso, besta. Ah, o Felps tá fazendo cascatagem, cara. Ô, Felps, você trouxe ele pra mim? Ah, tomou salva já. Com o cara tá machucado. Tá tecado, vou mandar pro lobby. Zeri é muito imbecil. Ô Zeri, volta aqui, eu tô segurando o Eduardo. Não! Volta aqui. Aqui, volta aqui, esquerda. Não, volta. Não, volta. Você me viu? Você me viu aqui. Volta aqui. Não, você não tá ouvindo. Eu tô machucando ele. Usa a lua como mapa. Na costa da lua, na direita da lua. Calma aí, ô. Eu tô tentando pegar ele aqui. Vem aqui. Ele tá muito falso. Vem logo, ô Zero. Anda aí que eu vou te falar se tá perto. Quente ou frio? Tá frio pra caralho. Tamo ouvindo você. Aqui, eu tô seguindo ele. Aqui, ó. Zero, esquina. Atrás de você aqui, ó. Aqui, porra. Aqui, ó. Não é essa. Não é essa aqui, ó. Pra direita. Aqui, eu tô segurando ele aqui. Vem cá. Sai. Vai. Ele tá aí dentro. Sai daqui! Eu seguro aqui, atrás, aqui! Ai, mano, chinês! Pega ele, pega ele! Nossa, tem que pegar. Pega no qual espaço? Não fala, mano, não! E como que eu levo pro lobby? Você tem que colocar ele no gancho. Tá pesado, hein, viado? Vou pôr no gancho. Como é que põe no gancho? Espaço? Não, é simples! Já levei um pro lobby, agora cadê o outro? Ah. Quem que tomou um salve aqui? Acho que foi o Guaxinim, hein? Todo mundo... Zero é muito sonso, cara. Por que sonso, cara? É muita gente, pô. Eu tô cego nos olhos. Vai, não me mata, mano. Você mano, não vê ninguém, tão... mano. Ah, o Eduardo já tá de pé, cara. Ai, meu Deus. Olé, vai onde, Eduardo? Ai, meu Deus, não, Zerinho. Zerinho tá de cascatagem.
Vou levar pro lobby de novo, mas uma vez o Eduardinho vai morrer. Enquanto isso, o gerador tá sendo feito. Aí, ó, outro aqui, ó. Me solta, Zero. Pera aqui, aí, não, não se debate aí, que vai ser pior. Não debate, debate, que debate, debate, bobo. Aqui, ih! Chegou. Ah, mas por que eu tô ficando cego dos olhos, cara? Porque tá dando flash em mim, porra. Então tá com a antena, bobo. Ó, ó, o Felps tomou um salve. O Felps tá mancando igual criancinha. Sai daqui, de vermelho, sai! De vermelho. Ah, não. Olha aqui, olha aqui. Sai daqui! Aqui, só falta mais um gerador, gente. Armário, ah, tá armário, né? Tá armário, tá acabando, cara. Ele tá na... Ele tá... Cadê ele? Não! Ah, não, velho! Ô, mano, eu não deixo cego, não? Vou levar o Eduardo pro Lopper, ele tá ali. Ali atrás, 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 Erin, atrás! Como que quebra o gerador? Já tá ligado, já. Espaço, espaço. É, quando tá ligado. Os caras tão revivendo, eu na frente seria mais nada. Ah, cara, tô cego do zero. Toma um salve, pra ficar ligeiro. Ah, tô cego dos olhos de novo, cara. Ai, não sai de mim! Ai, eu vou cagar. Ai. Tomou um salve, pra ficar ligeiro. Ai, meu Deus. Ah, o Felps tá fazendo cascatagem, cara. Tomou um salve de novo. Vai mexer com nós, balacone, pode vir. Quase que eu perdi, velho. Sai daqui, Zerin. Ah, Zerin, Zerin tá roubando pra cima de mim. Ô, só o Eduardo que cai, é incrível, cara. É só ele, é focadaço. Ele não sabe fugir, né? Ó, ó. Vai onde? Ah, travei aqui no bagulho, cara. Cadê o Eduardo? Eu aqui, ó. Cadê o Eduardo? Eu não consigo ver ele no chão. Aqui, é, porque ó. Ele tá com perk, o Eduardo. O Zero tá com perk, que não dá pra ver. Sério? Eu não sei onde ele tá. Aqui atrás, aqui atrás. Isso, atrás, vem pra frente, vem pra frente, Chininho. Aqui, aqui, aqui. Aqui não é a calma. Aí, viado, atrás. Eu sei onde tá, peraí que eu tô indo. Como você tá de hack, Zerin? Aqui, aqui, Felpinho, aqui, ó. Nossa! Aqui atrás, ó. Eu aqui atrás aonde? Me acerta pra você ver como é que é. Aqui, ó. Vem cá, vem cá. Aqui, ó. Faz essa a motosserra, acerta em mim. Vai, vai. Aqui atrás, atrás de você. Faz a motosserra, faz a motosserra, é, me acerta. É pra doer mesmo, é pra doer mesmo. Faz a motosserra, imbecil. Tá, fiz. Ó, vai, vai. Me acerta. Você vê como é que é, ó. É um hit só. Ó. Não! Você morreu uhum. Agora? Aham. Uhum. Tô no chão. Não, tá no chão. Dá pra você pegar e levar no... Vou levar pro lobby. Vai levar pro lobby. Ele não pega ninguém, tadinho. Ai, caralho. Aqui, aqui, ó. Isso, Felps, aqui, ó. Ih, rapaz. Deu ruim, deu ruim. Levei mais um. Nossa. Aqui. Quem foi esse vermelhinho? O Bruno. Vai pegar outro ali, ó. Tem um do lado ali, ó. Tá vendo? Não, ali? Não, não. Botou sai direito, daqui. Botou direito. Me levou, tá destrolando, véi. Isso. Eu tenho um aqui, assim. Sai daqui, Zé. Como que eu pego, viado? Esqueci o jeito que pega. Ah, não! Ai, meu Deus, vocês estão trolando, velho. Ó, é um gancho pra cada um. Vou pôr um aqui. Se organizar tudo. Ah, já estão recuperando a vida minha do meu pai. Minha mão tá doendo. Me ajuda aqui. Quem que é o verde? É o Felps. Ah, é o meu objetivo agora. É o Felps. Atrás da caminhonete, atrás da caminhonete. Ah, meu rapaz não pula janela. Ele é um merda, meu irmão. Ah, o Cucardo levantou de novo, cara. Ai, não, mano, você tá de hack, Zerin. Zerin tá de hack. Não, não, Zerin. Ali, ó. Atrás ele tem outro, Zerin. Vai atrás, vai atrás. Pega ali, Zerin. A Zerin vai me matar. Ajuda eu. Ah, mano. Aí, Zerin, aí, ó. Olha, vou tacar flecha. Não me bate, porra. Eu tô quase morrendo. Não, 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 Zerin. Matou o Eduardo, cara. Matou eu, velho. Mas aí pro lado. Quem vai ser o próximo? Ah, mas vocês estão ficando. É. Tamo, nossa! Tamo mesmo. É. Perdi de vista o Felps, cara. Sou eu, filho da puta. Perdi de vista o Guaxinim, cara. Ah, não, mano. Nossa, mano, o Eduardo é tão ruim que ele morreu, cara. Não, mas eu posso ser o próximo bicho? Pode. Eu sou muito bom, vocês vão ver, mano. Ai. Toma. Toma um salve pra ficar ligeiro. Vamos fazer o último gerador logo, tadinho? Não, não, não. Eu não tô fazendo o gerador, não. Eu também não. O objetivo é brincar com o Zerinho um pouquinho. Zero quer ganhar, seu... Tem um delay, tem um delay, tem um delay. 7, 8, 9, para 2, faltam 3. Zerinho, você vai perder, imbecil.
Mas você acha que dá pra ter uma segunda chance ou não? Não. O Felps é muito bom, velho. Ele não erra gerador, não. Não, mas só erra que é trouxa mesmo. Toma um salve. Tá dando uma indireta, é falso. Não, é bem direta mesmo. Ah, o cara fica dando cascatagem atrás da árvore, cara. Corre. Caralho, esse Felps... Quem que foi? Quem que é o Veire? É o Felps. Você perguntou 6 vezes já. Ah, meu rapaz é muito lento pra pular, cara. o Felps tá querendo curar, mas... Ai, meu Deus, cara. O Felps tá bom calado, velho. Ele tá concentrado, eu tô atrás dele, porra. Lógico que ele vai ficar calado. Fala pra ver. Ah, ele deu jokes pela janelinha do caminhão. Olha a distância que o filho da puta tá, cara. Ó, vou cascar. Ó, costurando. Olê. Ah, entunei, cara. Ah, já perdi de vista de novo, cara. Eu não vou morrer. O gerador já acabou, a gente tem que abrir a porta, ô bobo. Quero ver quem vai ser macho de vir aqui. Tô aqui na porta. Tem duas. Tem duas portas. Meu Deus, cara. Tem duas portas? Tem, sempre tem duas. Pra não ficar guardando uma só. Ah, mano. Sabe isso? Mano, o Guaxinim tá começando a me menosprezar, cara. Ele tá dançando na minha frente, viado. Onde você tá, Guaxinim? Quero dançar com você. Cadê? Ô, Zero, olha pra trás, Zero. Olha pra trás, ó. Tu sai da animação, merda! O Zero não colocou o bagulho de matar de uma vez, não? Eita! Acho que não. Vou pegar de volta, relaxa. Não, boa. Não, não, Zero, ele vai fugindo! Pega o Chirin, não, Zero! Olha lá, vai fugir, Zero! Quase! Aí o Felps tá dando cascata. Ai! Ah, cai na trap, cara! Você não caiu na trap, não, cara! Ah, por que ele consegue passar pela corrente ou não? Ah, tá cegando dos olhos, cara. Ai, caralho. Ah, cara. Falta eu, Zerin. Ah, eu quero ver se vai ser mais de passar pela mesma nossa, porta que passou o resto. O Chinin! Porque... Ai, nossa. Tá aqui, porra. Meu. Vole! A Tauba ali, ó. Não, aí não! O Chinin! O Chinin! Zerinho vai levar pra casa. Ah, não, eu tô brincando. Se você for pela outra porta, você é viado. Procura, tá a hatch tá não. Eu vi. Porta. Eu vi. Ah, o Felps fica dando dica, cara. Aqui, ó. Não, espera ele, não foge. Cadê você, ô Zer? Não é, viado. Travei aqui no cano do pneu, pô. Tá vendo, tá indo aí. Mas aonde, hein? Vai mais pro meio do mapa, ô Zero, ele tá lá. Mata ele. Perto do busão. Perto do busão. Tô perto do busão, é. Aqui é o busão? Não, né? Busão. Não, busão, pô. Você sabe que é um busão? Busão. Busão. Ô Zero, ô... Cadê ele? Ai, cara. Por que você não fugiu? Volta pro busão. Ele tá lá. Quem? Tem mais. Ai, meu Deus. Ai! Nossa, gosto de... Relaxa, é isso que eu queria, cara. Se resistir vai ser pior, eu tô falando, hein, viado. Usa o perk pra me matar no chão, Zero, bobo. Como que usa? Taca no chão e aperta o botão direito. Mas eu acho que ele não tem. É só tacar e apertar o botão direito que você vai me matar com a serra. Mas tem que ver se não... Vai, Zero, faz! Quero pendurar você no gancho, que é mais legal. Mas aí você vai matar, ué, bobo. Medo. Mandei 2 pro lobby, é isso, porra. Ah, mano, pelo amor de Deus. Eu ganhei quantos pontos? Nada, que é de amigo. É de amigo isso aqui. Ah, cara. Não ganha nada, só... Não ganha porra nenhuma, é roleplay. Os caras colocam de bobinho, cara, só pra fazer a diversão deles, não, cara. Calma. Nossa, o cara foi com uma lanterna... Nossa, é que lógico. É isso, Guaxinim?
Mas essa lanterna é muito lixo, ela espalha, é muito ruim. Agora eu posso ir? Eu posso ir com vocês? Quem vai lá agora? Agora é o Eduardo. Agora você é ser humano, você é ser humano. Eu. Mas vai ficar pro próximo vídeo, beijo. Se gostou, deixa um like que me ajuda demais. Se puder, compartilhe nas redes sociais. Se inscreva se quiser ver mais vídeos assim. Tamo junto, seu Goku. Beijo do Guaxinim.